Olá, gente. Boa tarde a todos os internautas que estão acompanhando a Live.x através do nosso canal no YouTube e também no nosso Facebook. Se ainda não está inscrito em nossas redes sociais, inscreva-se agora mesmo, ativa aí o sininho para você não perder nenhuma entrevista e receber as nossas notificações. Nosso entrevistado de hoje, gente, é responsável pelo projeto de sustentabilidade da Enel Green Power, a Débora Pinho. Vamos conhecer um pouco das ações solidárias da empresa que se instalou na cidade de São Gonçalo do Gurgueia, aqui na região sul do Piauí. Instalou um dos parques de energia solar mais significativos do mundo, a Enel Green Power Brasil, que é responsável pelo empreendimento, e até onde foi anunciado que nós acompanhamos através da internet, né, do site da Enel Green Power, um investimento aí em torno de 1,4 bilhão de reais. Então, é nesse intuito que nós queremos saudar a nossa entrevistada de hoje e falar um pouquinho também da empresa, até para situar melhor o nosso internauta, você que está em casa nos acompanhando, essa empresa que chega com força total aqui no sul do estado do Piauí. E gera não somente energia solar, mas também empregos e sobretudo, solidariedade, gente. É o que nós vamos falar aqui hoje nessa entrevista. A Enel Green Power Brasil realizou a doação de 10 leitos de UTIs para duas cidades aqui da região sul do estado do Piauí, 5 UTIs para o Hospital Senador Cândido Ferraz, no município de São Raimundo Nonato, e cinco para o Hospital Manuel de Souza Santos, aqui em nosso município, Bom Jesus do Gurgueia. Essa iniciativa está focada nas regiões próximas das obras da Enel Green Power Piauí e fazem parte, né, do Programa Nacional de Apoio da Enel Brasil para o enfrentamento ao coronavírus em várias regiões do nosso país. Débora Pinho, responsável pelos projetos de sustentabilidade da Enel Green Power, coordenou também coordena, né, o plano de assistência social aqui no Piauí, neste cenário do coronavírus. E antes de mais nada, eu tinha que dizer essas informações, falar essas informações para os nossos internautas, para o leitor do portal Ponto X, Débora, para ele se situar em que segmento que vai aqui essa nossa entrevista. Eu não sei se você tem conhecimento, mas a nossa região é carente, principalmente na área da saúde. Então, agora eu gostaria de saudar a nossa entrevistada, Débora Pinho. Muito obrigado por tirar esse tempinho aí, em meio às correrias dessas doações e ações da Enel Green Power, para atender a gente do Portal Ponto X e conversar um pouco aqui sobre essas doações de leitos e UTIs para essas duas cidades no sul do Piauí. Fique à vontade aí para suas considerações iniciais. Boa tarde, Ronilton, boa tarde a todos que nos assistem. Então, esse é um momento, acho que muito interessante da gente poder falar um pouquinho, né, de toda essa trajetória. Como você bem falou, né, a gente observa algumas necessidades em relação à área de saúde em alguns dos municípios, e foi conhecendo todo esse contexto dos municípios, num diálogo também que a gente mantém, né, estando não só próximo da população, mas também dos governos estadual e municipais, que a gente vem com um conjunto de iniciativas, né, que já acontecem desde da instalação desses grandes empreendimentos, mas agora nesse momento que é crítico, né, para todo o Brasil e em especial também para esses municípios do interior, a gente sensibilizado, entendendo esse contexto, elaborou um plano, né, de atendimento a essas demandas, principalmente na área de saúde e assistência social, para estar junto da população no enfrentamento dessa pandemia. Então, como você bem falou, estamos com a doação de leitos, né, para as UTIs de dois hospitais regionais, né, um hospital em São Raimundo Nonato, que atende a região, né, de alguns municípios, né, próximo a uma outra planta, uma planta eólica, que é Lagoa dos Ventos, e estamos aí com o um atendimento também ao Hospital Manuel de Souza Santos, em Bom Jesus, que é o hospital mais próximo, né, à região onde a gente tem municípios aí que estão na área de influência do Parque Solar de São Gonçalo. Quando a gente fala em leito de UTI, né, o que é que compreende, né? Assim, então, o leito, ele compreende os equipamentos, né, a gente
sabe da necessidade, né, de equipamentos maiores, que são mais caros, né, para atender casos mais críticos, né, do coronavírus. Então, foi todo para entender quais eram esses equipamentos, partiu-se de um contato com a própria Secretaria de Saúde Estadual, vale dizer isso, porque não é qualquer equipamento, né, tudo isso foi analisado, se há manutenção próxima, né, imagina, a gente instala esses equipamentos, eles têm um tempo de vida útil longo, então é importante também saber qual tipo de manutenção, onde é que é mais próximo, qual é o tipo de demanda, né, e aí ouvindo os especialistas da Secretaria de Saúde Estadual, para termos os modelos, né, adequados, né, que se adaptem a essa realidade. Então, é importante a população entender, né, todos aqui que nos assistem também compreender como foi esse processo, né. A Enel é o especialista em energia, então, para comprar equipamentos de saúde, a gente, claro, ouviu os especialistas e, neste caso, os especialistas da Secretaria de Saúde do Estado do Piauí. Então, montar um leito de UTI significa o quê, né, para cada leito? Vai desde os equipamentos, né, mais complexos, né, que são os respiradores, que isso acho que é o mais crítico, né, respirador, o monitor, equipamento de ultrassom também, raio-x, e o próprio mobiliário, né, cama, escada, as cadeiras, suporte para soro. Então, quando a gente fala em leito, não é só um respirador e um monitor para acompanhamento do paciente, mas também é toda essa infraestrutura que é necessária para que alguém necessitando, né, esteja ali o kit completo. Então, acho que é importante esclarecer isso para todos aqui. E acho que outro ponto importante também é que os municípios que estão na nossa área ali de influência, né, que é São Gonçalo do Gurgueia, aqui, né, em especial dessa planta que está mais próxima a Bom Jesus, que é São Gonçalo do Gurgueia, Corrente e Jubuéis, esses municípios também receberão equipamentos de proteção individual para os profissionais de saúde. Esses equipamentos, esses EPIs, né, que a gente sabe o quanto isso é importante também resguardar a segurança, né, e preservar a vida dos profissionais de saúde. A gente está fazendo a doação de aventais, de máscaras N95, de máscaras cirúrgicas. Esses municípios também estão recebendo testes, né, então, nessa segunda-feira, os testes e os equipamentos de proteção individual dos profissionais de saúde chegaram a Teresina, na Secretaria de Saúde do Estado, e durante esta semana estão sendo encaminhados para os respectivos municípios. Não somente esses três que eu falei, que eu mencionei agora, mas os outros três municípios que estão nos arredores lá da outra planta eólica também no estado do Piauí. Então, foi um trabalho integrado, né, pensando o hospital regional que pode receber, né, que deve estar preparado para receber possíveis, né, pacientes, tá? Mas também os profissionais de saúde e os testes que podem ser, que devam ser utilizados, né, para fazer teste junto à população. Então, foi uma ação integrada, vendo, né, não somente a parte de infraestrutura, mas aquele atendimento necessário ao dia a dia das secretarias municipais de saúde. Então, eu acho que é um ponto bastante relevante para a gente falar aqui a todos. Débora, eu gostaria de saber como é que está sendo realizada essa doação. Eu vou falar específico aqui do Hospital de Bom Jesus, aqui mais próximo de vocês, de São Gonçalo, né? Aqui na região, sim, sul do estado, até por não ter UTI. Eu gostaria como é que está sendo feito essa ação. Se estão obedecendo algum critério, se já foi feito a entrega desses equipamentos, quando vai ser feito, eu gostaria que você comentasse um pouquinho sobre essa doação. O processo de doação, vamos para garantir, inclusive, a transparência de todo o processo, né, não só para a população, mas também para a própria empresa, né, a gente segue critérios, assim, bem rígidos, né, de controle, né, de aprovações. A gente tem um código de ética que tem que garantir a perfeita utilização, né, utilização do que é doado, para dar todas as garantias, não somente para a nossa empresa, mas também para os beneficiados, para a população em geral. E nesse caso específico, né, para um número, para uma população grande, né, porque são os possíveis beneficiados. Então, fizemos um termo de convênio, de doação com o governo estadual. Acho que isso é importante destacar, né, assinado
com acompanhamento, né, da procuradoria, isso pela nossa área jurídica também. Então, isso para formalizar todo esse processo, como eu te disse, já veio todo um processo de diálogo para a gente chegar aos itens, e aí no momento da formalização, para podermos fazer a entrega na sequência, tivemos todo esse processo, vamos dizer, esses trâmites jurídicos, né? Já fizemos a aquisição de todos os itens, a gente está num momento de grande demanda, né? Acho que a população acompanha isso nas TVs, a gente já fez a aquisição. Alguns dos itens já chegaram nesse final de semana ao hospital, tá? A gente já faz esse monitoramento, inclusive o rastreamento até da carga, é importante também, isso é um outro ponto muito importante, porque no momento como que a gente está enfrentando, essa carga ela não tem só um valor financeiro, né, mas também social. Então, fizemos esse monitoramento, acompanhando o rastreamento, né, fazendo o rastreamento da carga, a equipe do Almoxarifado Central da Secretaria Estadual de Saúde, acompanhando junto conosco o momento que ia chegar, e claro, e a gente vendo as imagens, né, fazendo todo o acompanhamento no momento que a carga chega, para ter a garantia de que chegou e que foi entregue, claro, com documento fiscal, com nota fiscal, com tudo isso. Então, a gente já recebeu parte desses itens nesse final de semana, né, como bomba de infusão, que é um instrumento que é necessário para medicamentar, né, pessoas que estão em leitos de UTI, é um aparelho que ele faz o controle de toda a medicação. Então, as bombas já foram entregues, um respirador já foi entregue, suportes para soro, ressuscitador, analisador, enfim, monitor já foi entregue também. Então, a gente, pelo momento da demanda, a gente não conseguiu entregar tudo nesse mesmo momento, né? Porque aí a demanda não, no Brasil, né, inteiro está grande, mas a gente está monitorando, tudo já foi adquirido e é só para aguardar agora as próximas entregas. Em relação aos EPIs que vão para esses municípios aqui, que a gente mencionou, que é de São Gonçalo especificamente, Correntes, Gilboés, todos os testes rápidos já chegaram, as máscaras também já chegaram, o que ainda não chegou foram os aventais. Então, esse foi o único item que não chegou ainda por conta de estoque do fornecedor. Mas são elementos que a gente está controlando, né, e claro, conversando diariamente com as secretarias estadual e as municipais para garantir toda essa entrega. Bom, para deixar claro aqui para o nosso internauta, principalmente para você que mora aqui no sul do Piauí, que está nos vendo nesse momento, nós estamos falando especificamente de Bom Jesus, mas essas doações elas estão sendo feitas, é uma ação que é feita em várias cidades do país, não é isso, Débora? Sim, sim. A Enel, ela tem geradoras, né, no Brasil. O Piauí, em especial, é o estado onde a gente tem mais crescido, né? A gente está com as duas maiores plantas eólica e solar em construção no Piauí, né? Mas temos também distribuidoras, uma distribuidora de energia no Ceará, no Rio de Janeiro, também em e mais de 23 milhões em doação. A gente tem só para o estado do Piauí cerca de 4 milhões e meio em doações para um estado apenas, né, desses 23 milhões. Então, isso é um plano nacional, e aí exatamente olhando para os territórios onde mais vulneráveis, com necessidades, né, claras sobre, para poder enfrentar, né, essa pandemia de coronavírus. Então, a Enel, ela tem, acho que é importante de falar, né, que a Enel Green Power, ela tem uma política de sustentabilidade. A gente está nos territórios, temos uma fase de construção dos empreendimentos, que é onde a gente tem aquele grande ciclo de contratação de mão de obra, onde a gente hoje chega a contratar 50% de mão de obra local, os impostos circulam, né, isso melhora a infraestrutura dos municípios, mas também temos dentro dessa política um trabalho social, que a gente pode falar, junto à sociedade, entendendo as vulnerabilidades para buscar o quê? O desenvolvimento. Ao final dessa pandemia, que a gente espera que isso passe logo, né, e que isso atinja cada vez menos, né, pessoas, a gente espera que com esse trabalho deixemos um legado. Como você bem colocou, Ronilton, não haviam esses leitos, então a gente deixa esse legado, é uma forma de mostrarmos o quanto, para que a Enel Green Power se desenvolva, o quanto é importante também que os territórios onde a gente está inserido se desenvolvam. Então,
é uma forma de mostrar na prática, né, como a gente entende, como é que a gente enxerga o desenvolvimento territorial. É, então, para que os negócios se desenvolvam, e aí não somente de Enel Green Power, para qualquer negócio que se desenvolva, é importante que as localidades, né, os territórios também se desenvolvam. Então, essa forma de entender sustentabilidade da Enel, que nos permite fazer a defesa, né, e buscar recursos em momentos como esse que a gente tá vivendo, né, e mostrar que estamos todos juntos. Né. Enel Green Power está nesse território, está próximo a Bom Jesus, está dentro de São Gonçalo. Então, fazemos parte disso. Né? Então, daí a necessidade de estarmos nesses momentos também difíceis, né, de todos, né, porque estamos todos no mesmo local. Né? Você tocou num ponto importante, Débora, que eu gostaria de saber a tua opinião. Quais foram as maiores dificuldades que a empresa encontrou aqui em nossa região, no sul do estado? A gente tem, principalmente nos interiores, né, a própria qualificação da mão de obra, né, por isso que a gente fez capacitação de mão de obra local, a capacitação dos pequenos fornecedores também, porque é importante quando chegamos, né, que tem todo um ciclo econômico, existe dinheiro, né, o que seria assim, falando uma linguagem mais simples, dinheiro começa a circular. Então é importante que os pequenos fornecedores locais também se aproveitem desse ciclo, né, possam vender seus produtos e, claro, estarem aptos para isso. Então, observamos isso num primeiro momento, para isso fizemos uma capacitação de pequenos fornecedores locais, temos priorizado fortemente a contratação de mão de obra local. Hoje a gente chega a 50% no pico da obra de contratação de mão de obra local, ou seja, é uma forma também de, dentro do trabalho, as pessoas absorverem novas habilidades e passarem a ter uma nova capacitação que sem a entrada do negócio na região, elas não teriam. Então, acho que são os principais pontos, né, que observamos no primeiro momento. E, claro, num momento como esse, agora, a gente se deparou com as questões de saúde, né, vimos isso, né, já tínhamos algumas informações, e aí a crise chega e a gente rapidamente, né, repriorizou o nosso tempo, repriorizou o nosso trabalho para compor esse plano e poder atender rapidamente a essa necessidade. Então, Ronilton, acho que é importante a Enel Green Power, antes de começar qualquer empreendimento, a gente faz toda uma análise dessas vulnerabilidades, exatamente para ter planos, né, prévios, né, como a gente já falou, de priorização de contratação de mão de obra local, de capacitação de pequenos fornecedores locais, o próprio trabalho com as escolas também, né, porque a gente vai ficar nesses territórios por mais de 20 anos, então a gente tem que trabalhar junto também às secretarias de educação, então temos planos de educação ambiental que envolvem as escolas, então a gente faz um trabalho muito integrado, não somente com as comunidades diretamente, mas também com as escolas, agora estamos fazendo com as secretarias de saúde, então é um trabalho sempre integrado e vendo todas as dificuldades e, claro, tentando contribuir, né, contribuindo efetivamente para que todos vençamos juntos essas dificuldades. Quer dizer, é um trabalho muito importante que a empresa faz aqui em nossa região, no sul do Piauí. Antes da próxima pergunta, Débora, eu gostaria de saber, você tem dados para nos informar quantos funcionários a empresa tem aí no município de São Gonçalo? Hoje a gente está com 1.100 pessoas trabalhando, né, devidamente, com todo o monitoramento e controle para garantir a saúde e a segurança dessas pessoas, principalmente nesse momento, né, que é bem crítico. A gente adotou uma série de procedimentos para garantir essa saúde e segurança, não somente das pessoas, mas também da comunidade, né, que está ali vizinho à obra. Então, esse contingente já chegou a mais de 2.000 pessoas. Então, hoje a gente está com 1.100 pessoas trabalhando dentro de todos esses procedimentos. Bom, bem notório que a Enel Green Power está fazendo um trabalho de doação que vai beneficiar diretamente em torno de mais de 20 municípios aqui da nossa região, Débora. Eu vou falar, vou ser bem específico aqui da nossa situação, né? Eu vou me referir aqui à nossa realidade, até para você nos compreender melhor.
Eu não sei se você sabe, mas a região da Chapada das Mangabeiras, que é exatamente essa nossa aqui, ela compreende aí uma área de em torno de 53 mil quilômetros, né? E tem uma população aí de quase 200 mil pessoas, quase 200 mil habitantes. Primeiro, com essa ação da sua empresa, eu gostaria de agradecer. Eu tenho certeza que eu falo aqui em nome de todo o sul-piauiense. É, nós não tínhamos uma expectativa de ter UTIs aqui em nossa região. É, o governo do estado sempre prometendo. Quarto mandato até hoje nunca fez nenhuma. Nós, infelizmente, temos aí no Hospital de Bom Jesus apenas seis respiradores, que só dois funcionam. E a empresa, a Enel Green Power, está trazendo aí essa doação, principalmente no momento como esse de coronavírus, que a população aqui da nossa região, assim como todo mundo, está todo mundo assombrado. E você fazendo uma ação como essa. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer aqui de público à empresa, porque eu falo como cidadão também, como cidadão bonjesuense, como cidadão do sul do Piauí, que se for testado positivo amanhã ou depois, assim que essas UTIs estiverem alocadas no Hospital Regional Manuel de Souza Santos em Bom Jesus, nós já estaremos numa situação um pouquinho mais confortável para fazer esse tratamento do coronavírus. Né, da Covid-19. Então, eu quero deixar aqui o nosso abraço a todos que fazem a empresa, a Enel Green Power, e deixar o nosso agradecimento em nome de toda a população do sul do Piauí. Nós estamos aqui, eu tenho certeza que é em dívida com vocês. Obrigada. E eu acho que poderia ainda complementar um pouco, porque a gente está essa semana, a gente está na terceira semana também. A gente trabalhou toda a parte de infraestrutura, né, como eu já mencionei para vocês, e atendimento aos profissionais de saúde, aos testes. A gente também está com a campanha de comunicação. Há 3 semanas, a gente está agora na terceira semana, a gente está com programas em rádios locais, carros de som, outdoors e também via WhatsApp, levando numa linguagem simples o apoio às secretarias municipais e à população, levando informação. Tá? A gente vai retomar em junho, essa campanha, né? A gente fez essas 3 semanas e vamos retomar em junho porque a gente vai fazer uma distribuição ainda de sabonetes para a população, né? Serão 8 municípios a se beneficiar, que estão nos arredores dessas duas plantas. Então, a forma da gente reforçar todo esse trabalho, né, junto às comunidades, junto às pessoas, né, aí é o trabalhar mais no individual, trabalhando nessa conscientização, né. Então, trabalhamos com os hospitais na parte de infraestrutura, dando todo o apoio aos profissionais de saúde também, né, para garantir a saúde e segurança, ao lidar com, ao enfrentar junto da população essa pandemia. Os testes também, que é uma forma de você limitar, né? Porque quando a pessoa é testada, você identifica, a pessoa já entra ali em quarentena, ela se isola, isso é uma forma também de mitigar, de impedir que a pandemia se alastre, né, entre as pessoas. E também esse trabalho educativo, que é uma forma de também de sempre de reforçar esse trabalho preventivo, né? Porque acho que mais do que tudo é importante a gente trabalhar na prevenção. Temos ainda. Caso seja necessário, a gente sempre é aquilo, a gente sempre espera que não, tá? Mas para o município aí do estado corrente, que é o município maior, a gente vai ter disponível, caso se necessite, uma ambulância equipada 24 horas para o deslocamento de pessoas até o hospital regional, até o Hospital de Bom Jesus. Então, uma forma também, caso aumente esse número, né, de pessoas da região, a gente poder também dar esse suporte, tá? Então, a ambulância será acionada à medida que haja essa necessidade. Então, a gente tem também garantido aí para a população 2 ambulâncias, uma em cada região, para o enfrentamento dos municípios maiores no transporte de pessoas até os hospitais regionais. Então, é uma forma agora importante também, Ronilto, destacar nesse momento o apoio também a nosso diálogo, né, que a gente tem feito com o governo estadual e os municipais para exatamente atacar os problemas nas diferentes frentes, né, vendo estrutura, vendo o trabalho junto à população diretamente, os profissionais de saúde, né, fazendo um trabalho integrado. Isso partiu de um diálogo, né, muitos dias aí conversando, intensos, né, porque também a gente foi uma corrida contra o tempo, né, enfrentar essa pandemia. Quando se fala em equipamentos, montar UTI, a gente tem que
teve que trabalhar muito rapidamente, né, para que pudéssemos adquirir e que chegasse no momento que é necessário, né, que no momento que a população precisa e esteja disponível. Então, é assim que a Enel Green Power trabalha. A gente, por isso que é importante esse diálogo, acho que é uma outra característica nossa, estarmos abertos ao diálogo, porque é assim que a gente conhece as demandas, né? É, a empresa é grande, a gente, e aí vamos para territórios muito pequenos, né, com esses problemas e fragilidades que você bem apontou. Então, ouvir as pessoas é o melhor caminho, porque assim a gente entende essas realidades e, claro, tem empatia e começa a entender a realidade, claro, buscar soluções para essas realidades, não aquilo que a gente daqui do escritório possa achar que é a necessidade, mas ouvindo as pessoas, dialogando para sermos assertivos. Muito bem, eu tenho aqui uma última pergunta antes da gente finalizar, Débora. É, você que está na linha de frente, né, dessas doações, você está acompanhando aí nos hospitais, tem algum tipo de fiscalização para fazer a alocação desses equipamentos? Tem já uma data programada para esses leitos começarem a funcionar nos hospitais que estão recebendo esses equipamentos? A gente tem equipe, né, no Piauí trabalhando, né, a gente acompanhou a chegada nos dois hospitais. São Raimundo Nonato chegou sábado e Bom Jesus parte dos equipamentos, né, também. Os dois foram parte dos equipamentos, chegaram domingo. E enfim, a gente acompanha, claro, o registro, a própria carga, porque o fornecedor, né, a nota vai em nome de Enel Green Power, então acompanhamos toda a entrega, enfim. E aí, claro, vamos fazer a visita no momento de tudo isso instalado. A gente tem mantido contato com os diretores dos hospitais, né? Então, inclusive, a gente recebeu feedback, ele mandou foto, enfim, a gente está acompanhando. E em relação a quando tivermos o fechamento, e acho que é um outro momento que a população vai saber, né, que já está pronto, né, todos os equipamentos chegarem, a gente informa e o que podemos colocar aqui para todos é que estamos trabalhando para que tudo, né, chegue o mais rápido possível. Né, parte dos respiradores já chegaram, não chegaram todos, mas é uma forma da gente já ir estruturando o espaço. Né, tudo já estava preparado, acho que é importante também é ser colocado, que o espaço para o recebimento disso, porque também tem uma preparação do espaço, né? O hospital, você bem colocou, não tinha o leito, então ele precisou agora ter um espaço para o leito, então isso já estava tudo organizado, então a gente viu as imagens, enfim, claro, no momento posterior vamos acompanhar, até para a inauguração, né, para formalizar e apertar a mão das pessoas, acho que isso é muito importante, tá? Mas a gente está acompanhando sim. Olha, eu tenho certeza que a população de Bom Jesus, eu não sei se vai ser permitido, né, porque a gente está vivendo esse momento de distanciamento, né, de isolamento social, não sei se vai ser permitido, mas eu tenho certeza que assim que possível, depois que tiverem esses leitos instalados aqui na cidade, no hospital de Bom Jesus, eu tenho certeza que, assim como eu, que está com esse sentimento bem positivo referente à Enel Green Power, vai querer dar um abraço em vocês, né? Fazer um agradecimento especial, apertar na mão e dizer o quanto vocês estão sendo importantes para na hora de fazer essas doações. Então, é o que eu disse lá no início da nossa entrevista, né? A Enel Green Power está trazendo não só energia solar, não só centenas, milhares de empregos, mas também essa parte solidária, né? Que é a doação desses leitos de UTIs tão sonhados aqui para a nossa região. Débora, e assim, eu quero te agradecer mais uma vez e nosso espaço está aberto aí para as suas considerações finais. Eu que agradeço a oportunidade, acho que é importante também, né, que a população saiba, conheça esse trabalho, né, que a empresa faz e dentro de que contexto, né, não é uma ação pontual, como eu bem falei, a gente, ao instalar o empreendimento, pensar, a gente tem que pensar o desenvolvimento regional, nosso negócio não cresce em lugares que não se desenvolvem, então isso é importante, né? Então, é sobre esse olhar que a gente vem fazendo esse trabalho junto às comunidades, já previamente a essa pandemia, e claro, dentro desse momento não seria diferente, né? Não trabalharíamos diferente, e eu acho que isso a gente, de uma forma concreta, mostra para vocês a nossa forma de trabalhar, né, a nossa transparência, abertura e a preocupação com o desenvolvimento do Piauí. Né? Vamos falar que a gente tem os dois maiores empreendimentos da Enel estão em construção no Piauí, então é um estado que a gente está bem atento,
né, a todos os aspectos, e essa ação, acho que ela simboliza bem a forma com que a gente tem visto o Estado e visto a população, né, e mostra também, não só ao ver, mas como a nossa preocupação, né, por sabermos que vamos ficar aí por 20, 30 anos, por muitos anos. Então, somos Piauí também, somos Bom Jesus, somos São Gonçalo, né, estamos todos juntos. Então, é uma forma da gente imprimir a nossa o nosso jeito Enel Green Power, né, GP, de trabalhar. Eu agradeço a oportunidade, o espaço, espero que todos, né, vençamos esse momento difícil da melhor forma, que os leitos estarão instalados, os testes, os EPIs, mas que usemos o mínimo possível, né? Porque acho que nesse momento usar o mínimo é que a população junta também se preserve, né? Atue de uma forma preventiva para que a gente não precise. Se precisar, estaremos juntos para apoiar, né, no que for necessário, mas que vençamos todos, né? Um problema que afeta não só o Piauí, o Brasil, e em especial as comunidades mais pobres, né, mais vulneráveis. Então, que cuidemos uns dos outros para que a gente, que vai ficar esse legado, mas que a gente passe da melhor forma esse momento. Né? Bem, eu gostaria até de saber aqui de onde veio a Débora Pinho, né, para o sul do Piauí. Você é piauiense? Sou cearense. Não, sou amazonense e cearense de criação. Minha família é toda do Ceará e vizinho. Bom, dois estados que estão preocupantes durante essa pandemia, né? O Ceará está num momento bem difícil, bem difícil. Mas vamos sair. Como é que fica o sentimento de estar aqui no sul do Piauí, cidadezinha pequena de interior, você que é do Amazonas, veio do Ceará e veio trabalhar aqui no nosso estado, como é que fica aí o sentimento? A família ficou lá, né? Ou você veio com a família para cá? Eu estou aqui no Rio agora, família está no Ceará e sempre estou aí no Piauí. Sempre vou para aí. Então hoje, nesse momento, você está no Rio? Estou no Rio de Janeiro. Muito bem. Nesse momento. Mas tem claro, um amor, né, um carinho todo especial pelo Nordeste, né? Que é de onde eu vim. Enfim, e aí é o estado vizinho, né? Então é a forma também de enxergando, já acho que tem um bom histórico aí de enxergar essas realidades, né? Já trabalho na Enel há mais de 15 anos. Então, a gente conhece muito esses interiores, né, entende as dificuldades e isso nos ajuda a defender esse trabalho, né, associado, claro, à política de sustentabilidade da empresa, né, que isso é importantíssimo. Mas conhecer as realidades locais nos ajuda bastante a fundamentar, né, vamos dizer assim, a brigar pelos projetos, né, pelas iniciativas. Bom, mais uma vez, Débora, eu quero te agradecer pelo seu tempo. Jurava que você estava aqui do lado, em São Gonçalo, né? Está no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, né? Isso. Quero agradecer a você, toda a assessoria, o Marcelo, que sempre nos atende muito bem, né? Gente, para quem está chegando agora, eu converso aqui com a Débora Pinho, responsável pelos projetos de sustentabilidade da Enel Green Power, empresa de energia solar que está instalada aqui no município de São Gonçalo, no sul do Piauí. Débora, mais uma vez, nosso muito obrigado. Obrigado e boa tarde a todos. Obrigado, Romero. Gente, nós ficamos por aqui em mais uma entrevista, Live.x, agradecendo ao nosso provedor de internet, BJNet Provedor, JF Filmagens. Se você quiser gravar sua live, fale com o João Filho aqui no município de Bom Jesus. Quero aproveitar e convidar a todos para assistir a live neste sábado à noite do Thiago, da dupla sertaneja Thiago e Samuel Lira, através da Gurgueia Web TV no Facebook e da TV.x aqui no YouTube. Forte abraço a todos, até a próxima.